Mandando. Gravando, vamos lá. Oi, Pepe, tudo bem com você, meu amor? Olha só, quero dizer desde já, antes de ir embora, foi um prazer te conhecer. Você é uma pessoa maravilhosa, simpática, sempre sorridente, bom astral, inacreditável. Sempre que eu tô do seu lado, tô feliz, você me faz sentir um pouco mais alegre. Enfim, vamos resumir essa história. Quero que você continue sempre esse jeitinho que você é, não mude nada. Sua família também é uma família maravilhosa, dá pra perceber de onde você tem esse jeitinho seu de criação. E dê todo o sucesso, a sorte do mundo pra você, que você consiga tudo que você almeja de sua vida, os seus sonhos que você realizar. E um beijão, Dudu, pra você. Isso aí, Eduardo. Valeu.